nenhum bloco do Minecraft vai ter o menor sentido, vai tudo dar merda. Hoje eu tenho dois competidores, que é o Alvinho e o Lautenk. Vamos sair? Vou sair pra onde? Bora, Albion? Que é isso? Vocês vão gravar meu vídeo? Não sai partida, não! Au! Au! Que isso? Que isso? Que isso? Que isso? Que isso? Ai, ai, eu tomei só uma bicuda aqui. Ué, o passarinho veio e te picou? É, né? É. Sim, ó, presta atenção. Isso é um movimento só o sexy. Mexeu, velho. Não, é um movimento sexy do ouvido. Para, depois desse movimento sexy, eu devo dizer o seguinte, galera. Hoje, qualquer bloco do Minecraft vai ser qualquer coisa. E no final, a gente luta. É basicamente isso. Sejam prontos. O que você tá fazendo? Vambora! Não fomos embora. Foi. Vamos embora! Vamos embora! Galera, eu quero ver o que vocês vão achar desse Minecraft aqui. Tô trazendo sempre talento, não. Meu Deus, o que é isso? Eu nasci no pior lugar que eu poderia nascer. Ô, galera, alguém sabe de alguma torre no deserto que é cercado por... Meu Deus! Que é cercado por... Não te conto. Não hoje. Mano, eu tô numa torre no deserto que é cercado por village. Eu também! E temos um pequeno... É luta aqui, hein, Lautenk? Se a gente se encontrar, nossa, você incrível. Está destruído, porque eu te destruirei, meu querido. A não ser que eu morra pra alguma coisa. Por que o Lautenk tá brincando com fogo? Não tô entendendo. Apareceu ali no chat. Que você acho que ele pegou um isqueiro. Ele pegou um isqueiro. Eu tô na aventura mais perigosa aqui. Pode dar merda. Cara, que acho que havia alguma coisa pra matar alguém no baú. Vem um beacon. Taca o beacon na cara deles, galera. Meu, o Alvinho já pegou ferro! Ok. Eu tô na minha aventura aqui pra ver se eu vou conseguir. Eu não sei nem se eu vou conseguir sair daqui. Se eu ficar preso em algum lugar, vocês me resgatam, eu consegui um vaso. Nossa! Eu consegui uma merda de um vaso com flor. Mano! Meu Deus. Olha, eu peguei um diamante! Meu Deus, eu já entendi a mecânica já. Entendi a mecânica também. Peguei um bloco. É isso. Peguei um bloco. Peguei couro. Ai, meu Deus, velho. Só vem bloco aleatório pra mim. Nossa senhora, já tô full diamante. Eu consigo. Mano, eu tô presa. Eu tô presa. Eu vou quebrar o baú. Quem sabe cair bloco bom desse baú. Meu Deus. Não cai nada no baú. Galera, me salva. Eu consigo sair daqui. Eu tô presa. Eu fiz merda. Você não me fala onde tem madeira, eu não falo onde tem diamante. Se for onde eu tô pensando... Mas vai dar ruim pra mim, porque eu tô presa. Eu juro pra vocês, eu tô presa dentro de um buraco sem bloco, velho. Por que que eu fiz isso, velho? Eu vou ter que cavar minha saída agora. Você é boba? Eu sou boba. Não acontece merda comigo. Eu tô tentando sair do meu buraco, vocês têm noção disso? Mano, você vai pedir... Eu tô cavando pedra com a mão. Pra sair dessa merda, desse buraco. E eu tô a menos uns 15 de altura. Eu vou ter que cavar uns 30 blocos pra eu sair daqui. Vocês têm ideia disso? É o preço a se pagar. Não, você vai pedir dica pra quem tá preso num buraco, aí. É, exato. O cara vai pedir dica pra quem tá preso num buraco. Eu tô vendo todo mundo pegando ferro, diamante. E eu continuo o quê? Presa no buraco. Não, vai dar muito ruim pra mim. Eu não tenho madeira. Então não adianta nada. Ah, é? Ixi, ponto positivo então pra mim. Eu caí do buraco de novo! Meu Deus do céu. Oh, meu senhor. Alguém me encanta. Cadê meu príncipe encantado? Emerald. Tira, eu não preciso de príncipe, eu sou empoderada. Barreira. Rapaz, tá se fechando. Eu tô vendo aí, hein? Tô conseguindo. Eu consegui. Eu saí do buraco, galera. Ah, não. Eu estou livre! Nunca mais entro num buraco desse. Ô, Álvaro, você pegou os minérios? Estou você livre. Já fez alguma coisa? Meu, achei abóbora. Você achei precisa abóbora. De madeira pra fazer o workbench? Ah! Caiu madeira da abóbora! Quê? Alguém se engasgou? Talvez. Meu Deus do céu, eu nunca vou me acostumar com esse Minecraft. Eu nunca vou me acostumar com esse negócio aqui. Eu vou fazer picareta, vou pegar pedra pra ver no que vai dar. Onde é que tem madeira? Abóbora. Ouro. Mas não tem abóbora aqui. Tem uma madeira na minha frente, vou aproveitar e pegar aquela madeira ali. Ah, velho, eu tô com 25 esmeraldas. Caramba, deu um... Mano, caiu eu tinha achado uma bancada de trabalho numa vila, velho. Só quebrei achando que tinha alguma coisa. Ah, velho, tá zoando. Sai carpete da pedra. Dane-se, eu vou embora. Ah! Oh, eu quebrei a areia, viu, esmeralda! Rapaz. A minha vida não está difícil. Ok, agora eu quero ir pra... A barreira tá fechando, mas como é que eu vejo? A,
barreira tá fechando já, daqui a 4 minutos. Acho que tá... Ai, meu Deus, tem uns vilas me olhando. Eu não posso morrer pro vilas, vai ser uma morte muito bosta pra mim. Dá licença, dá licença. Tenho que sair desse deserto. Tem uns vilas me olhando. No... Tem um vilas chegando perto de mim, eu comecei a tremer aqui. Pelo amor de eu Deus. Eu não tenho uma crafting table. Eu também não, velho. Vou jogar iron. Eu tenho uma pedra, velho. Eu não consegui sair do deserto pra poder pegar alguma coisa que presta. Não. Opa. Estou vendo. Estou vendo a esperança. Ferro! Ah, mas como é que eu vou pegar ferro se eu não tenho pedra? Ai, que tristeza. Calma. Ai, senhor, eu preciso de madeira. Eu da também. Da onde que eu pego madeira, velho? Tem alguma velho? Coisa aí, velho? Tipo, você falou que era da abóbora, Mooncase. É, mas eu não queria mais. Procurar mais abóbora. Eu deixei minha craft table pra trás. Eu podia ter usado pra fazer pelo menos uma espada, já que vocês não têm. Eu vou voltar atrás da minha craft table. Meu, nada tá caindo com nada aqui, velho. Pelo amor de Deus. Ok? Peguei aqui uma espada. Galera, eu tenho espada. Ninguém mexe comigo. Não. Eu tenho... Oh, mas agora eu vou fazer uma melhor ainda. Consegui. Consegui, meu Deus. Eu quero ver alguém peitar aqui agora. Tô brabíssima. Madeira! Aonde você conseguiu madeira? Água, pé da água. Pé da água? Não, na água. Eu esqueci isso aqui, velho. A plantinha da água. A alga? É. Água não, tá... que não, que não alga? A alga tá caindo... Não, eu peguei daí, velho. Lã marrom? Você tá confundindo lã marrom? Eu queria pegar maçã. Eu acho que o que dropa maçã é vaca. Alguém viu uma vaca por aí? Vaquinha! Pode vir! Agora sim, eu vou matar a vaca e vai vir maçã. Meu! Ah, mas eu deixei minha craft table pra trás e agora eu não lembro como é que... Aí eu vou ter que achar outra abóbora. Ah, a Buda! A Buda tá vindo! Sebo nas canelas, galera! Sebo nas canelas! Eu tô com pouco coração, eu queria ter feito... Onde é que eu pego madeira? Ai, eu caí na borda! Galera, eu tô morrendo! Eu vou morrer pra borda! Não! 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 Que falar? A mais equipada perdeu por WO, é isso? Boa noite, Álvaro, tô rindo de vez. E aí, galera, quem vai morrer? Galera, vocês estão lado a lado, vocês estão um do lado do outro. Que isso? Quem vai ganhar? Não. Ai. Ganhei. Eu perdi vida na água, velho. Tentando achar coisa na água. Mãe, como é que funcionou isso aqui? Ninguém lutou com ninguém, né? Depoimento. Alguém me explica como é que foi aquilo ali. Ninguém lutou com ninguém, ninguém bateu em ninguém, eu não bati em ninguém, eu morri sozinho. Começou! Que isso? Que isso? Não, eu não botei times, Alvinho! Já estão me batendo, eu não já. Tinha botado times! Todo mundo nasceu junto, todo mundo correu pro seu lado. Eu nunca vi um negócio desse. Eu tô com barril. Lotek já tá com pedra! Quê? Como é que ele pegou pedra? Lotem, como é que você pegou pedra? Lotem, como é que você pegou pedra? Quebrando grama. Oxe, eu peguei força pra coisa. Quebrando grama? Álvaro também sabe o que eu achei. Eu tentei uma hora e não tinha funcionado. Ok, então a luta dessa vez vai funcionar, que tá todo mundo muito próximo. Eu acho que dessa vez eu verei a diferença acontecer. Oh, não morreremos para a barreira. Não. Esse é o plano. É a meta. Eu acho que é a meta. A meta é não morrer pra barreira. Opa. E todos se matar, pelo amor de Deus. Meu Deus, eu quebro areia, sai pão. Eu quebro pedra, sai madeira. Quebro muito pão, velho. Quebro muito pão da terra. Tô com 15 pães. Tem como fazer pão dourado? Terra. Tem como fazer pão dourado? Tem. Não, se der pra fazer pão dourado, aí é bom, hein? Só vai tentando. Tem como fazer armadura de esmeralda? Eu queria muito minerar um diamante. Não é possível, eu tô com um pack de esmeralda já. Meu Deus, que isso que saiu daqui, velho? Creme de magma. Saiu creme de magma do Cocobin. Creme? Creme de magma. Eu queria minerar, eu juro pra vocês, eu queria minerar um diamante pra ver o que sairia do diamante. Minerarei? Eu vou minerar o carvão pra ver o que vem do carvão. Bandeira. Nossa, utilidade 100%. Saiu uma bandeira do carvão. Eu acho que era só o que a gente precisava. Era só. Essa é a meta, né? Essa é a meta. Eu não sei qual é essa meta que o Lotem tem que falar tanto. Qual que é a meta, o Lotem? Tem coisa de menino lauseiro. É verdade. Caiu o cocô abindo a minha pedra, pelo amor de Deus, velho. Eu quero matar uma vaca. Quem vê uma vaca por aí, fala pra mim? Não. O papagaio! Me desculpa, papagaio. Eu quero saber o que sai de você. Nossa, você é um monstro mesmo, hein? Muro de tijolos. É um monstro, meu irmão. Meu, devia ter... Ah, mas eu não sei como é que sai semente de algum lugar.
Eu poderia ter domesticado o papagaio por ele ser meu fiel escudeiro, mas eu não sei de onde é que sai. Papagaio é meta do servers pro PVP hoje em dia, né? Exato. Será que é um barril da minha ovelha? Acho que foi. Um barril da minha ovelha. Nossa, hein? Tem que ficar atenta aos meus horizontes. Meus inimigos podem estar ao redor. Calma, deixa eu matar minha ovelha. Meus horizontes. Não, saiu uma trapdoor da minha ovelha, na verdade. Ah, achei! Achei o papagaio! Meu Deus! Como é que eu pego semente? Galera, alguém descobriu como é que pega semente? Eu quero esse papagaio, galera! Você que aceita cocô beans? Beans que é papagaio. Vou dar semente de cacau pra Nossa, ele. Nossa, Samuque, tá jogando muito Sea of Thieves. Bora, tome! Ele não quer. Pessoal, alguém descobre como é que pegou a semente. Eu vou ficar seguindo o papagaio. Ok, vou quebrar o ferro pra sair do que sai do ferro. Pra saber do que sai do ferro. Eu não sei se eu já vi, mas eu quero ver de novo. Eu pensei que era o diamante que saiu do ferro. Fiquei empolgado por um minuto. Mas é um pedaço de prismarinho. Eu juro pra vocês, eu me iludi muito por um momento. Que foi? Que isso? Um duelo? Que me combando aqui! Que isso? Tá rolando um duelo! Não! Não! Ah, estratégia! Lotake foi morto pelo Alvin! Dois. Oh, isso é muito injusto, velho. Como é que eu vou matar um que tem 18 corações? Acho uma vaca e faz uma maçã dourada, meu querido. Ele ficou no F5, velho. Espera aí, você ficou no F5 vendo ele se aproximar? Peladão. Na hora que ele chegou, eu peguei a armadura e virei nele. Peraí, você tirou a armadura, ficou no F5 e depois equipou bem rápido e bateu nele. Você tá me zoando, velho. Eu não acredito, velho. Eu não consigo acreditar. Não dá, velho. Não é possível. Nossa senhora, pronto, ataque que eu errei, velho. Eu acho que o Alvin é um gênio. Mas eu vou dar um hit nele, ele vai morrer. Sai fora. Eu ainda não tinha semente, meu Deus. Que isso, velho? Que isso? Meu Deus, eu não quis estar no foco ali pra domar um papagaio. Eu já desisti, já. Tô aqui matando porquinho. Ele cai tijolo do Nether. Meu Deus, eu quebro uma cama e sai bandeira, velho. Pelo amor de Deus. Eu estou pronta, pode me enfrentar, Alvinho. Uhum. Eu te destruirei. Sai fora, não quero ter essa. Se não acertar pelo menos um hit nele, pelo amor de Deus. Tô correndo na borda, não vou morrer pra borda. Não me diz que eu vou morrer pra borda. Eu sou muito jovem pra eu morrer pra borda. Dá licença que eu vou morrer pra borda, eu não sei pra onde que eu corro! Ah! Ok, eu peço ajuda! Eu posso invocar ajuda ou não posso? Talvez o meu PVP com o meu deserto que eu posso sair dessa borda com meio coração. Eu não posso fazer nada. Eu vou sair dessa borda com meio coração pronta pra enfrentar o Alvinho. Meu Deus do céu. Não, eu não sei olhar a coordenada, velho. Pra onde que eu vou? X0 e Z0. Eu não sei olhar a coordenada. Não adianta, eu não sei. Meu Deus, eu vou morrer. Meu Deus, eu vou morrer. Ah, velho, pelo menos eu duelei. Cala a boca! Ai, senhor. Meu Deus do céu. Pera, o Mokis regenerou meio coração. Não regenerei. Não regenerei. Nem tem como. Estou bem, estou viva, não fui pega pela borda. Estou segura. Agora, onde é que o Alvinho tá se escondendo? Oxe, como assim? O Alvinho tá se escondendo, tô certeza que o Alvinho tá se escondendo. Ah, pronto. Aquele bloco ali não estaria ali à toa. Pode ser um bait, pode ser uma armadilha. Eu tô atenta àquela crafting table ali. Com um bloco dropado. Meu Deus, ele não tá me muito engano. Longe. Ele está aqui. Ah, três creepers! Meu Deus, equipamento da Monkey está incrível, velho. Mas eu tenho um coração, Lotinho, ela pode vir na mão. Eu vou na mão. Se você for na mão, você morre. Morro não, eu vou dar uma surra nele na mão. A Aurora é uma linda, velho. Eu vou dar uma surra nele na mão. Agora, aonde que ele tá escondido, velho? Alvinho, você não pegou um arco! Quê? Ah, acho que é um esqueleto atirando em mim, então. Né? Senhor! Cadê ele, velho? Não é possível! Já. Ele tá escondido. Não é possível. Ele pretende me pegar quando eu menos esperar. Eu estou sentindo isso. Bom, galera, eu vou começar a me esconder também, que tá enchendo de bicho. A minha chance de ganhar a escondida é maior. Não é mesmo? Não! Bora! Ele tem um coração, cara.
Tem um coração e meio, né? Mas a questão é, cadê ele, velho? Uma espadada você ganha de mim, Mooncase. Uma espadada. Você não vai peitar eu, não? Você é um rato, você é um homem? Ué, você quer... Você tá perguntando se eu sou um rato? Você quer me enfrentar com 8 corações? Eu tenho 1,5. Eu vou na mão. Ó. Se você cair até ficar com 5 corações, eu te enfrento. Eu vou te achar antes disso, meu cara. Então tá bom. Eu te acharei. Ela vai, Lutank. Senhor, ela tá na Disney. Cadê ele? Eu tô na frente, vou respeitar a Mooncase. Olha como ela vai, atenta em cima do ar. Ah, eu vou achar você. Você acha que você não é capaz de me derrotar, Almin? Com um coração e você com 8? Não, Mooncase, não sou. Meu, ela vai cair dessa árvore alguma hora, velho. Vai tomar isso daqui, ó. Para! Não vou, não. Em cima de árvore? Vamos saber. Ela anda. Aí dá uma parada. Aí ela anda, dá uma parada. Tô vendo, consigo ver. Não tinha o crafting table. Nossa, que sagaz que você é, hein, Mooncase? Sagaz que você é. Por quê? Tô vendo. Uma hora eu ouvi, a gente vai se encontrar. Essa borda aqui vai fechar e a gente vai se encontrar, você vai ver só. Você tá em cima do árvore, Mooncase. É tipo ele, só que é reverso. Mas eu tô visível. O Alvin tá igual rato escondido. Ok, é o seguinte. Olha a profecia. Olha a profecia. Não vai. Eu não quero vai saber acontecer. Como é que ela vai descer essa árvore. A borda fechou, velho. Fechou não, tá tudo bem. Eu tô começando a essa flecha. É. Calma aí, eu tô enxergando um negócio diferente daqui. Não pode ser, você tá zoando, não é? Não é, velho, não é? Como é que eu desço da árvore agora? Eu sabia, velho, ó como vai. Meu Deus do céu, velho, como é que eu desço? Eu acho que eu sei onde é que ele tá. Ai, meu Deus, calma, eu vou conseguir descer. Ah! Okay, corre! Corre! Minha carta é armadilha! Minha carta é armadilha! Calma, Vinho. Avinho, eu tô com meu coração! Avinho, vem pro duelo, Avinho, eu tô com meu coração. Meu Deus! Alvinho! Ah, você tá zoando, Alvinho, não é possível. Mooncase 1v5 situation. Ah, ganhei! Meu Deus, que maravilha! A minha armadilha é muito boa! Vem cá, Mooncase. Não, eu quero explicar. Eu tô no espectador vendo você dando pulinho. Você tá vendo? Você viu a armadilha que eu montei? O bloco. Eu não tava enxergando nada. Deixa eu ver aqui, ó. Calma aí, deixa eu ver. O bloco que você caiu bem aqui na minha armadilha? Deixa eu ver. Ah, meu Deus! Eu não acredito! 10 mil de QI, Mooncase! Mano, ele tá com 2 corações. Não precisa ter ido pra cima. É só ficar mais um, velho. Mais um, dá um hit nele. Eu era um gênio, velho. Eu era um gênio. É porque eu fiquei em desespero quando ele começou a me bater. Eu fiquei com 1,5 corações, velho. Eu fiz assim, pronto, vou morrer. Se eu acertasse mais um hit, era o GG. Meu, não acredito, velho. Olha isso. Ah, não, mereceu. Ela passou. Não, ela passou pelo menos umas 3 vezes no bloco. Eu vi, ela eu vi. Na árvore. Safe! Galera, ai, ai. Tô deixando o vídeo por aqui, tá? Eu gostaria de pedir que vocês deixassem um like nesse vídeo por essa morte. Sininho. Que eu sofri. Não esquece de ativar o sininho aí embaixo e passar na vida do Alvinho. A vida inteira do Alvinho vai estar na descrição desse vídeo. Pra vocês saberem a história e a inspiração dele. Entendeu? Porque o Alvinho merece um Oscar. Dêem um Oscar pro Alvinho. Dê um Oscar pro Alvinho. Merece uma montagem dele segurando um Oscar. Tá. Comenta aí embaixo se vocês acharam. Não esquece de ativar o sininho pra receber mais notificação. Deixar o seu like. E o Lotei que tá aí também, né? Deixa o like e até o próximo.